Recebi essa mensagem e lembrei de você. Vamos orar comigo? São só 3 minutinhos. Pai Todo-Poderoso, eu entro na sua presença nessa hora para pedir que abençoe essa pessoa que está orando comigo. Nas áreas física, financeira, espiritual, conjugal, sentimental e familiar. Pai, se por algum motivo o inimigo estiver tramando algo para atrapalhar os planos e sonhos dessa pessoa que é tão importante para ti e para mim, nessa hora seja desfeito todo o mal. Em nome do Senhor Jesus, envia anjos ao redor da vida dela e faz dela mais que vencedora, para que o nome do Senhor Jesus seja glorificado através desta oração. Quando Deus tira algo de seu alcance, Ele não está punindo, mas apenas abrindo suas mãos para receber algo melhor. Concentre-se nessa frase. A vontade de Deus nunca irá levá-lo aonde a graça de Deus não irá protegê-lo. Alguma coisa boa vai acontecer com você hoje. Algo que você tem esperado ouvir. Por favor, não quebre. Apenas 27 palavras. Deus, nosso Pai, caminhe pela minha casa e leve embora todas as minhas preocupações e doenças. Por favor, vigia e cura a minha família em nome de Jesus. Amém. Esta oração é muito poderosa. Será que Deus está em primeiro lugar na sua vida? Se assim for, pare o que estiver fazendo e envie para todos os seus amigos, inclusive para mim. E assim todos nós seremos abençoados, em nome do Senhor Jesus. Amém. Não consigo ir além do teu olhar. Tudo que eu consigo é imaginar a riqueza que existe dentro de você. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus, existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar se o mundo te fizer cair.